Olá, bem-vindos a mais um programa Visão Bíblia Talks. Esta semana vamos continuar o estudo da Bíblia com a lição 13, o fim da missão de Deus. Convosco estou aqui Paulo Machado e Marta Machado. Olá, boa noite. Vamos começar se calhar com o versuário desta lição, que fica em 2 de Pedro 3, 11 e 12, que diz o seguinte: havendo, pois, de parecer todas estas coisas, que pessoas vos convém ser, em santo trato e piedade, aguardando e apressando-vos para a vinda do dia de Deus. Sim, esta lição, portanto, retrata também a parte do final da missão de Deus. É sobretudo escrita no livro do Apocalipse, o livro em que o centro está no conflito cósmico que existe entre Cristo e Satanás, que vai terminar ou culminar com a salvação dos seus filhos, e todos foram criados ou gerados como filhos de Deus, mas nem todas as pessoas o escolhem ser, infelizmente, e com a destruição de Satanás e dos ímpios. Este é o ponto central deste livro. O enquadramento, neste enquadramento, eu gosto sempre de relembrar que Deus nos criou à sua imagem e semelhança. Nós fomos feitos e criados e planeados e pensados como filhos de Deus, com um propósito, com um plano que Deus imaginou para nós, para a nossa vida. E esse plano era de vivermos eternamente, não era de morrer. Mas nas circunstâncias onde estamos, Deus continua com um plano para nós. O principal é que cada um de nós esteja no céu, no sítio onde Ele quer que nós estejamos, para onde Ele nos criou para estar, e Ele diz que vai estar connosco todos os dias, daí em diante. Porque é o local mais importante do universo, é estar junto à pessoa mais importante do universo, que é com Jesus. É importante focar que realmente aqui o livro do Apocalipse, todos os estudiosos procuram identificar os sinais, os acontecimentos que marcam a história da Igreja desde o princípio. Mas nesta última lição, nesta lição final deste trimestre, nós vamos ver que também Apocalipse é um livro missionário. Lá está, como tu estavas a dizer, focado num Deus missionário que nos quer junto a Ele. Está a chamar-nos também para proclamarmos a verdade presente. E o que a Bíblia diz é que Deus nos amou tanto que entregou o Seu Filho para nos salvar. E foi através do Seu sangue que Ele nos libertou dos nossos pecados, pagou a consequência de todos os nossos pecados, pagou a morte que nos estava destinada, não é? Que estamos a referir, portanto, à morte eterna, e Ele pagou essa consequência do pecado por nós, para que nós não tivéssemos de passar por ela, não é? E assim ficou desfeita a tentativa de Satanás de estabelecer o seu reino aqui nesta terra, porque ele tornou-se o príncipe deste mundo, na medida em que os seres humanos permitiram e aceitaram que o governo desta terra fosse feito por ele. Não de uma forma que eles pensavam que iam fazer isto, mas foi o que aconteceu. E Satanás tomou conta desta terra, não é? Até que Deus, através da sua morte, recupera isso. E então, pelo seu sangue, todos nós temos acesso a uma vida eterna, uma vida com Ele, a propósito para o qual fomos criados e pensados. É importante ver quem é que está aqui focado na missão de Deus nos últimos dias. E podemos ver em Apocalipse, no capítulo 1, versículo 5, que diz: e da parte de Jesus Cristo, a testemunha fiel, Ele é o primeiro Filho que foi ressuscitado e governa os reis do mundo inteiro. Ele nos ama e pela sua morte na cruz nos livrou dos nossos pecados. É importante ver, e no versículo 4 também diz, que a graça e a paz lhe sejam dadas da parte de Deus, aquele que é, que era e que há de vir, da parte dos sete espíritos que estão diante do seu trono, e depois realmente fala sobre Jesus. Portanto, toda a Trindade atua em conjunto para a salvação dos seres humanos. Trabalha em conjunto nesse propósito, com tarefas diferentes, mas o propósito é o mesmo. E como filhos de Deus, como descendentes de Deus, nós somos chamados seus filhos, não é? E Ele tem-nos como seus sacerdotes reais, pertencentes
a uma realeza que é de Deus, não é? E como seus sacerdotes, temos a missão que no fundo é o princípio de Deus também, de servir os outros, de ajudar os outros também no seu percurso. Eu achei muito interessante estes versículos, Apocalipse 1:6 e 1 Pedro 2:9, uhum. em que falam mesmo sobre isso, que ele nos constitui sacerdotes para servir a Deus, o Pai, e que nós somos a geração eleita, sacerdócio real, nação santa, povo exclusivo de Deus, para quê? Para anunciar as grandezas daquele que o chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Portanto, nós somos da família de Deus, tornando-nos com sangue real pela salvação de Jesus, não é? E isso faz com que nós temos uma missão, a nossa família real junta-se-nos na missão, que é a salvação de todos os seres humanos. E é exatamente a forma como tu acabaste de ler na Bíblia, que era através... Deus chamou-nos das trevas para a luz. É através do nosso testemunho, da forma como Ele atua na minha vida, da forma como Ele transforma aquilo que é mau em mim, aquilo que eu... Portanto, nós permitimos que Deus também transforme a nossa vida e Ele vai-nos criando desafios. A forma como isso acontece na nossa vida vai ser a forma como eu posso ajudar outras pessoas e dizer-lhes que é possível vencer defeitos de caráter, é possível vencer hábitos, é possível vencer muitas que tudo. Porque com Cristo nós podemos fazer isso. E esse testemunho das nossas vidas não é nenhuma doutrina, é uma vivência. Não é possível contestar. Porque aquilo que aconteceu na minha vida, a minha vida mudou por isto. Mas mudanças reais, mudanças que são visíveis aos olhos daqueles que estão ao meu redor. E as pessoas ao ver isso tem um poder incrível. Ao ver a transformação, como era uma pessoa e como ela se torna com Cristo no seu coração. A nossa boca fala do que o coração está cheio. Portanto, se o nosso coração está cheio de Deus, nós vamos ser, como tu disseste, testemunhas vivas do amor e da graça de Deus. Sim, e este livro de Apocalipse, como é o último livro, acaba por ser a última advertência. E aparece aqui, na lição de segunda-feira, mensagens, não é? Que são as mensagens dos três anjos. Três anjos que trazem três mensagens diferentes. A primeira... é para temer a Deus, não é? Para que as pessoas se arrependam e temam a Deus, o Criador da Terra. É uma mensagem muito solene. E quando eu penso em temer a Deus, sendo que temer, como é que nós associamos a palavra temer a uma coisa boa que é Deus? Que sentido é que isto faz? Não podemos estar a associar o temer no sentido mau, porque não faz sentido. Até uma pessoa que nos ama tanto, que nos diz que tem um amor maior, quem é pai compreende isto, do que nós temos pelos nossos filhos, que dá a sua vida por nós. Como é que ele se agrada que nós o temamos? Mas esta é a ordem. É a ordem do primeiro anjo. É para temer a Deus. E eu compreendo isto porque eu sou pai, não é? E eu lembro-me que eu gosto de conduzir. Gosto da adrenalina da condução, de carro, de moto, etc. De barco, o que for. Mas... a vez que eu tive mais medo de conduzir foi quando levei o meu filho. Quando ele era recém-nascido, a viagem da maternidade para casa foi a viagem em que eu estava realmente com temor. Não é que eu não amasse o meu filho, amava muito, um amor que eu não conhecia, mas que a partir do momento que ele... Nem tinhas medo do teu filho, não era medo do teu filho. Eu tinha medo de que acontecesse alguma coisa. Exato. E da mesma forma, o temer a Deus é que nós gostamos... tanto de Deus que não queremos falhar com nada, não nos queremos desviar do caminho que nos propõe. Ele propõe-nos um caminho que realmente é o caminho que nos conduz e que nos ajuda a estar melhor em todos os aspectos da vida. Mas nós temos sempre tendência para nos desviarmos, não é? E temos muitos chamarizes também daqui e dali para nos desviarmos. Portanto, o primeiro chamado é realmente que nos arrependamos. Arrepender no sentido de voltar para o caminho certo e temermos a Deus. Temermos a Deus. Foi um ótimo exemplo que deste de... e dar agora como Criador, reconhecer que Ele é o Criador. Exatamente, de todas as coisas. Era isso que eu ia dizer. Foi um ótimo exemplo que deste do que é temer a Deus, não é? Porque muitas pessoas pensam que temer é ter medo, é vê-lo como um tirano. É ter medo. Eu tive medo de fazer
mas do meu filho, mas é um medo bom, não é? É um medo porque o amamos. Exato. É um medo porque o amamos. Esse exemplo foi muito bom. E lá está. E reconhecer a Deus como o Supremo Criador, como nosso Criador, não é? Não somos nós. Nós não somos nada sem Deus. É importante reconhecermos, porque cada vez mais vivemos numa sociedade que se acha que pode tudo, não é? Pode tudo pelo seu próprio poder. E nós somos criaturas, não Sim. somos criadores. Achas? E vemos as consequências também disto, também estão à vista de todas as pessoas, do que é que vai acontecendo à sociedade. A segunda mensagem é que caiu a Babilónia. A Babilónia, que é considerada... A confusão, não é? A confusão. O pecado. Sim. A mãe também de tantas as doutrinas adulteradas, portanto, a Babilónia cai. O poder estabelecido que controlava as coisas na base do engano acaba por cair. Mas aparece também outra terceira mensagem, que é de uma adoração à besta, como se fosse uma coisa que acontece e depois logo a seguir aparece outra. Então tem de adorar a besta, e esta adoração é uma adoração que é forçada, seja por uma influência intelectual, seja por um favorecimento, que é mais fácil escolher o lado onde está a maioria, seja pela força. É uma escolha forçada, uma escolha de adorar a besta. O duelo é até ao fim. Vamos adorar a besta ou vamos adorar o Criador? Tudo se vai proporcionar na Terra, onde Satanás ainda está a exercer o seu domínio, para forçar as pessoas a adorar a besta. Mas aquelas pessoas que escolherem adorar o Criador, o Deus Criador, serão as pessoas que estarão do lado certo e que serão salvas. Ok. Então são três mensagens angélicas: a do Evangelho Eterno, do Arrependimento e do Juízo. E nós somos levados a chamar essa mensagem, e a escolha que nós devemos fazer. Precisamos ser a voz, a advertência para este mundo. Nós devemos ser uma luz, lá está, uma luz, uma voz, uma advertência para este mundo. E nunca devemos perder de vista este foco especial, este chamado especial, a nossa missão. Cada um na sua missão especial, cada um com os seus dons. Temos de proclamar a um mundo que está sem esperança, que se sente perdido, este Evangelho Eterno, e avisar o que é que vai acontecer um dia. Sim. Realmente a comissão que Cristo dá é ir ensinar, e é bom analisar isto, o passo, um por um. Isto aconteceu, portanto, primeiro as pessoas têm de estar cheias, porque elas só conseguem dar aquilo que têm. Nós temos de ter Deus na nossa vida para poder ir para onde Deus nos designar e para ensinar alguma coisa, ensinar aquilo que aprendemos. Quem ensina a escrever ou a ler é alguém que já aprendeu a ler e a escrever. Da mesma forma, nós para ensinarmos alguma coisa acerca de Deus, acerca do que é o poder de Deus pode fazer, nós temos de experimentar e dizer: olha, isto foi possível na minha vida, com todos os meus defeitos, Deus... com as minhas dificuldades, com os problemas que eu passei, Deus atuou assim e isto mudou. Portanto, na tua vida também é possível. Portanto, nós temos de ir, temos de ensinar, e aqui diz a todas as nações, porque toda a humanidade, todos nós somos filhos de Deus, e Deus quer que todos estejamos no céu. Ele morreu por todos nós. Será uma pena se algum de nós não fizer a escolha por Deus. Exatamente. Temos de ir, temos de ensinar, e depois diz, ensinando-nos a guardar todas as coisas que Deus nos tem mandado. Como estavas a dizer, e aqui temos vários versículos que nos ensina que Deus é amor. Deus é amor e que deseja que todos sejamos salvos. E como estavas a dizer muito bem, o amor de Cristo abrange toda a humanidade. É muito importante nós termos isso em mente, porque nós muitas vezes... temos tendência a excluir pessoas. Ok, estes não valem a pena, mas quem somos nós para julgar ou dizer quem vale e quem não vale a pena? O juízo só pertence a Deus. Nós temos de realmente temos esta comissão e temos os nossos dons, temos uma missão que se nós pedirmos a Deus em oração é-nos direcionada,
podem ser ter várias ao longo da nossa vida, e só cabe a nós aceitarmos esta missão e ter sempre em mente que o amor de Deus abrange toda a humanidade, sem excluir nenhum grupo de pessoas. Deus promete estar connosco todos os dias da nossa vida, até à consumação dos séculos. E estes desafios vão vir cada vez com mais força. Neste conflito, à medida que se aproxima do seu final, há este apelo, há este chamado para as pessoas fazerem a sua escolha. Cada ser humano vai ter a sua escolha. Do lado de Satanás, ele vai utilizar a manipulação dos poderes que ele tem, seja entidades religiosas, seja entidades políticas, tal como aconteceu na história, que é conhecida de todas as pessoas, que isto já houve, seja de que formas for, seja por outras formas de atração, de música, de sensualidade, de drogas, seja como for. O objetivo de Satanás é só um. Não interessa como, mas é que todos percam. E o objetivo de Deus é precisamente o oposto. É que todos se salvem. Que ele quer, ele criou cada pessoa, ele pensou em cada pessoa com um propósito. E esse propósito é de estar consigo. Foi criada para uma felicidade, para uma alegria plena e eterna. Mas não é fácil neste ambiente hostil, porque Satanás vai usar todas as suas armas. Seja quando não consegue ir a bem, vai a mal. E quando vai a mal, utiliza a mesma força, da pior forma. E é por isso urgente e muito importante que o Evangelho seja proclamado e que notícias... nós devemos também falar sobre as estratégias de Satanás. Que nós apresentemos às pessoas as estratégias de Satanás, porque é isso que trata as três mensagens angélicas e é isso que trata a nossa missão. Sim. O livro de Romanos, no capítulo 1, no versículo 16, descreve o que é o Evangelho, que é o poder de Deus para a salvação de todo o que crê. E este poder é um poder para ser experimentado, para ser vivido. E é este poder que nós podemos transmitir, este Evangelho que podemos transmitir aos outros, que é, este poder teve efeito em mim, também pode ter efeito na tua vida. E tu conheces-me, das pessoas que estão mais próximas de nós, tu conheces-me e tu viste o que aconteceu comigo. Como há vários exemplos na Bíblia e como há vários exemplos nas nossas vidas, pessoas que nós conhecemos e que vemos como é que Deus atua na vida delas e como é que elas foram transformadas para pessoas diferentes. E é este milagre que acontece na vida de cada pessoa, que pode ser, é um elemento motivador dos outros, ao ver aquilo, dizer, também quero ser assim, eu também quero isto para a minha vida. E mais do que mudanças, é a esperança no futuro que Deus tem para nós, num futuro tão, tão fantástico que Deus tem para nós. Quem vive essa esperança passa pelas dificuldades de uma forma diferente. E as pessoas conseguem observar, no meio de tanta dificuldade, como é que pode haver pessoas que olham para o céu, pessoas que têm esperança, pessoas que não se deixam abater da mesma forma que os outros, porque têm Deus no seu coração. Ver que somos diferentes, não é? Sim. Ver algo diferente em nós. Eu acho que é a melhor propaganda. Não é falar só por falar, mas as pessoas, ao conhecerem, ou nós darmos a conhecer, elas veem algo diferente em nós. E anseiam ter esse algo diferente também para elas. E lá está, testemunhos vivos. Sim, qualquer um de nós também não é perfeito. Todos nós somos, claro, pecadores, todos nós temos as nossas dificuldades e todos nós devemos procurar o mesmo, que é andar no caminho de Deus, não desviarmos nem para a esquerda nem para a direita, e todos nós vamos falhando, vamos errando o caminho, e pela graça de Deus Ele vai sempre ter connosco, vai nos ajudando, vai nos conduzindo para o caminho certo, só que nós temos também de ouvir a sua voz e de aceitar o seu convite para ir para o caminho certo, seja qual for a nossa condição. Hoje, quando nós ouvimos a voz de Deus, nós devemos seguir o convite que Deus está para nós, porque Ele está a dizer que o tempo está a acabar, as coisas estão a chegar ao fim. Então, se Deus diz, olha, vem hoje, eu devo ir. Eu posso pensar, epa, mas eu não estou em condições, porque a minha vida está uma desgraça, porque eu acabei de fazer isto, eu fiz aquilo há 2 dias, há 3, agora mesmo, não importa. Se Deus está a convidar, se nós sentimos esse chamado do nosso coração, é um momento que nós dizemos que sim, não vamos rejeitar esta oportunidade. Deus quer
Ele faz-nos um convite todos os dias nós acordamos, Ele renova a sua misericórdia connosco, dá-nos uma nova oportunidade. Nós temos oportunidades diárias de aceitar o convite de Cristo. Há algumas características que a Bíblia refere, interessantes, sobre aqueles que se tornaram seguidores de Jesus. A primeira delas que aparece aqui referida é a pureza. E a pureza é um processo também de transformação. Não é algo, não é algo em nós, da nossa tendência. Antes, pelo contrário, até as crianças já têm no seu coração às vezes desejos de fazer coisas más, não é? Mas é a ação de Deus na nossa vida que nos transforma em pessoas mais puras. Puras de pensamentos que depois traduzem em ações e atos e caráter, não é? Outro elemento é ouvir, não é? Ouvir o Espírito Santo. Ter esta tendência para perceber que precisamos de alguém que nos aconselhe. Precisamos que o Espírito Santo nos aconselhe constantemente, porque para que não seja o nosso eu a guiar-nos, mas que seja a voz de Deus e que sejam as indicações de Deus a guiar-nos. E aí é onde as pessoas vão basear a sua fé. Onde é que as pessoas querem basear? A quem é que querem seguir? E uma das características é as pessoas estarem fundadas no amor de Deus. Sendo Deus a verdade, quando as pessoas se fundam o seu amor em Deus, então as coisas são diferentes. Outra característica é que as pessoas são 100% crentes. Não estamos a falar de acreditar numa religião, ser 100% crentes em Deus. Porque é Deus que transforma as pessoas. É Deus que consegue fazer isto. 100% de crentes e 0% de descrentes. Porque sabem o que é o poder de Deus. Conhecem a Deus na sua vida. Tal e qual como nós nos conhecemos, nós podemos, não conseguimos dialogar com Deus neste momento face a face, mas conseguimos sentir o poder dele na nossa vida. É nós deixarmos guiar por ele. E há mais características, espera aí que eu estou a ver aqui mais algumas que eu notei nos versículos que li. Ajudam os outros com amor, mas também reconhecem que são pecadores. Portanto, pecadores vamos ser sempre, temos é de escolher estar do lado certo e ajudar-nos uns aos outros com amor. No fundo é aquilo que a Bíblia diz, que é alegrar com os que se alegram e chorar com os que choram. Às vezes as pessoas fazem ao contrário. Riem-se dos que estão a chorar e choram-se por alguns estarem contentes e a rir, não é? É verdade. E como é que nós sabemos qual é o sucesso da nossa missão? Lá está. Paulo escreveu: eu plantei, Apolo regou, mas Deus deu o crescimento. Em 1 Coríntios 3:6, desculpa. Portanto, o nosso foco deve ser o processo, deve ser aquilo que nós temos de seguir. É o nosso crescimento. Ao crescermos em Cristo, é isto que eu sinto, ao nós dedicarmos à missão, não só estamos a ajudar os outros, mas estamos nós próprios a crescer em Cristo. Claro. Esta pedagogia de Deus é fantástica. Sim. Porque nós, ao ajudarmos os outros, nós estamos a ajudar-nos a nós próprios. E o que nos é pedido, no fundo, não é nada de extraordinário. É só partilharmos aquilo que é a nossa história pessoal, as nossas vivências de cada um. E isso é relativamente fácil fazer com as pessoas até que nos são mais próximas. E começando pela nossa família mais chegada. Seja família, seja um amigo mais chegado. Nós contarmos a ele, olha, isto aconteceu na minha vida, Deus ajudou-me desta forma. Deus... E as pessoas vão vendo percebendo também quem é Deus, e isto suscita interesse em todos. Outra característica que aparece aqui é que são perdoados pela confissão dos pecados, que é o que a Bíblia diz. Se nós confessarmos os nossos pecados, Deus é fiel e justo para nos perdoar e purificar de toda a injustiça. Então, estamos limpos, somos limpos pelo sangue de Jesus, que é uma coisa interessante. Isto, normalmente os detergentes... os detergentes branqueiam, este branqueamento é feito através de sangue, que é uma coisa que fisicamente ninguém lava a roupa com sangue, não é? Que senão ficava suja de sangue, mas em relação aos nossos pecados nós tornamos limpos por aquilo que foi a morte de Jesus, não é?
É verdade, isto é o sucesso na missão. E este sucesso é que é importante para fazermos este tipo de discípulos, não é? Sim, não deixamos de ser imperfeitos, mas atendemos aos convites que Deus vai colocando na nossa vida. E quando nós aceitamos ter Deus na nossa vida, quando o chamamos para isso, quando nós nos consagramos a Deus, às vezes é preciso pararmos um bocadinho a nossa vida. Pararmos, conversarmos com Deus, tentar perceber e reconhecer a quantidade de coisas que Ele faz por nós, a quantidade de bênçãos que Ele nos dá por nós. Depois falar com Ele e reconhecer perante Ele todas as vezes, todas as nossas falhas, todos os nossos pecados, pedir perdão por isso, porque Ele diz que nos perdoa. Ele não tem interesse nenhum em que nós soframos a penalidade do pecado. Ele quer nos perdoar. Os pais perdoam os filhos com uma grande naturalidade. Os filhos quase nem precisam pedir desculpa. Os pais têm um impulso natural. Deus também quer perdoar. Só pede é que nós nos arrependamos. Falarmos com Ele, como nós falamos uns com os outros, em oração, fechamos os olhos, ou dirigimos os nossos pensamentos a Deus e dizemos: Deus, perdoa-me, porque eu fiz isto, fiz aquilo. Deus sabe o que é que nós fizemos, mas nós é que ganhamos com este processo também, de com certeza falar com Ele. Nós mudamos, a nossa vida muda. Quando Deus entra cá dentro, todo o nosso ser vai mudando, se nós assim o permitirmos, não é? E é uma grande libertação. A pessoa sentir-se livre desse peso que é o pecado. Por isso é que é importante também acreditar que Deus tem esse poder de perdão de pecados, porque se não acreditarmos nisso, nada faz sentido. Não é? E este é que é o sucesso na missão? É sentir este alívio, porque sabemos que Deus está no nosso coração, é sentir que Deus dirige os nossos passos e apesar de nós falharmos, continuarmos a falhar, porque somos pecadores, não deixamos de ser pecadores e falharmos, mas temos o foco principal que Deus dirige a nossa vida. É pedir perdão, reconsagrar-nos a Deus, voltarmos a levantar e seguir. Eu acho que este é como nós podemos sentir o sucesso na nossa missão. E partilharmos sempre connosco aquilo que aconteceu na nossa vida para podermos ajudar outra pessoa a ter a mesma experiência com Deus, porque o que Deus quer, mais do que uma experiência, é uma vivência, é que Deus seja o Senhor da nossa vida e seja Deus a orientar a nossa vida, porque Ele orienta a nossa vida muito melhor que nós. Quantas decisões erradas e quanto sofrimento nós já tivemos, sempre pela mesma razão, é porque nós decidimos por nós. Agora, se nós não guardarmos, não é? Com humildade, nos consagrarmos a Deus, pedimos perdão, pedimos orientação para a nossa vida, Deus vai-nos mostrando o que é que devemos fazer. E então a nossa vida começa a ser diferente. Podemos avançar com confiança para onde Deus nos indicar, porque aí vai ser o melhor caminho para nós. E ao fazer isso, nós também sentimos e temos a certeza do que é que está a acontecer connosco e de quem é Deus para nós. E isso é transmitido a todas as pessoas. As pessoas percebem isso. Não é preciso... Não dá para esconder. Não dá para esconder. E na lição de quinta-feira, quando é que a missão vai estar completa? Quando é que a missão finalmente terminou? Ela pode terminar, se eu morrer amanhã, pode terminar amanhã. Se não, é quando a cena descrita em Apocalipse 21 nos diz que aparecerão novos céus, nova terra, sem morte, nem pranto, nem dor. E aí Deus vai habitar entre nós. Fantástico. Aqui, morte, o pecado já estarão desaparecido. Não é possível... Para sempre. Para sempre. Não é possível neste momento conceber como é que vai ser, mas sabemos que Deus tem preparado grandes coisas para nós. Terá sido destruído para sempre. E nós vamos finalmente estarmos ao pé de quem nos criou. Sim, não vai haver nem morte, nem dor, nem choro, é o que a Bíblia diz. Uma alegria completa. Não temos nada para ficar tristes, nenhuma razão para ficar tristes. O mundo completamente recriado e as pessoas que escolherem estar do lado de Deus vão poder estar dentro da cidade que Deus preparou para nós
e assistir à criação do mundo outra vez. Ali, em primeira fila, vão ver o mundo a ser recriado de uma forma ainda melhor do que da primeira vez. Como nós não sabemos o que é que Deus preparou para nós, a Bíblia diz que é aquilo que o coração, nós não conseguimos imaginar, é aquilo que Deus preparou para nós. E vai ser, de certeza, muito bom, porque nós hoje, apesar de tanta destruição, tanta poluição, de já ter havido um dilúvio, da Terra estar tão diferente, nós ainda temos paisagens e maravilhas fantásticas na Terra. Agora, ter uma Terra completamente recriada por Deus na sua beleza, no seu esplendor, é fantástico. Temos tanto sítio para explorar, tantas coisas para fazer, tantas pessoas para conhecer, tantas coisas para aprender, porque nós vamos estar na nossa capacidade máxima do nosso cérebro, todas as nossas faculdades. É Mas Paulo, enquanto esse dia não vem, enquanto esse dia não vem, nós temos de continuar a nossa missão. Nós temos de, como igreja, tentar perceber quais são os grupos que não estão a ser alcançados. Porque eu sinto que as pessoas estão com vontade de vir até Deus. Aliás, nós temos exemplos em que as pessoas aparecem aqui na igreja. Sim, sim. Não é? Lá está, se nós não falarmos, as pedras falarão. Deus fala, Deus chama as pessoas. Mas nós, até esse dia, nós temos de continuar a nossa missão, tentar ver quais são os grupos que ainda não estão alcançados e como igreja nós temos de criar estratégias e ajudar a alcançar todos. Não temos de ter medo, porque Deus vai nos indicar quem são esses grupos. Deus vai nos indicar, se calhar, a melhor forma para os alcançar. Mas também, da nossa parte, nós temos realmente de não pôr ninguém de parte e deixar que Deus trabalhe no nosso coração. Sim. Mais importante é sermos trabalhados por Deus, colocar a nossa vida à sua disposição e, para onde Ele nos convidar, nós aceitarmos o convite. Porque o sítio para onde o que Ele nos quer, como a Bíblia também diz, os planos que Deus tem a nosso respeito são planos de bem, de prosperidade, de alegria, de felicidade. Nós podemos experimentar um pouco disto aqui na Terra, no futuro podemos experimentar ainda melhor no céu, mas aqui, aquilo que experimentamos, podemos partilhar com os outros, esta alegria, esta certeza fantástica de que é ter Deus na nossa vida. Portanto, convido-vos também a estudarem um pouco mais sobre este assunto no livro de Apocalipse. Queria só ler aqui este trecho de Patriarcas e Profetas. O grande plano da redenção tem como resultado trazer de novo o mundo ao favor de Deus, de maneira completa. Tudo o que se tinha perdido em consequência do pecado é restaurado. Não somente o homem é redimido, mas também a terra, para ser a eterna habitação dos obedientes. Durante 6000 anos, Satanás tem lutado para manter o domínio da Terra. Agora, cumprir-se-á o propósito original de Deus quando a criou. Os santos do Altíssimo receberão o reino e possuirão o reino para todo o sempre e de eternidade em eternidade. E nós, ao longo deste trimestre, estudamos os vários aspectos e as várias questões relacionadas com a missão de Deus. Concluímos esta semana com o livro do Apocalipse. Mas a nossa missão não está cumprida. Até aquele dia, até que ele não venha, nós temos algo sempre a cumprir, temos a nossa missão. Sim. Podes concluir, Paulo. Nenhum de nós está aqui por acaso. Estamos aqui, é porque de alguma forma Deus nos chamou para estar aqui. E uma vez que estamos a chegar ao final do ano, e aproveitando que as pessoas, normalmente algumas gostam de colocar no seu coração algumas resoluções para na mudança de ano, então aproveitar essa oportunidade para ter para relançar a nossa relação com Deus, para aceitarmos os desafios que Ele tem cada dia, para o buscarmos cada dia. Porque Ele diz que se nós o buscarmos, nós o acharemos. E se Ele estiver no nosso coração, nós vamos querer levá-lo também ao coração de outras pessoas. Porque é uma alegria que é contagiante. Obrigado por estar connosco.
Para a semana haverá mais um Visão Bíblia Talks. Até para a semana.